Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal, eu sou a Bia Feltz e hoje eu vim falar pra vocês da nova máscara da Avon, Big Define. É assim que se pronuncia, gente? Acho que sim. Então, vim mostrar pra vocês a nova máscara dessa Big. A embalagem é o mesmo modelinho, só muda a cor, né? Eu tô com a pele feita, né? Base, pó e tal, só que no olho eu não passei nada, não passei lápis, não passei nada pra vocês verem bem como ele vai se comportar. E a promessa dessa máscara é que separa, define e dá volume. E ela também disse que não dá aqueles grumos assim que a gente passa, às vezes fica muito produtinho ali, começa a grudar um cílio no outro. Então, essa não acontece isso. Dizendo aqui na revistinha assim, gente: tecnologia que separa fio a fio com fórmula especialmente desenvolvida para fixar em cada cílio sem embaraçá-los e sem formar grumos. E o pincelzinho tem esse intervalo, que é a zona de separação e a zona de volume. E o legal dessa máscara é que eles lançaram em três cores: a cor marrom, a cor azul e a cor preta. Claro que a preta é que a gente mais usa, né, gente? Mas achei legal a marrom também para quem é loira, de repente o marrom fica legal. E o azul marinho também, quem gosta de usar nas cores das máscaras, achei bem interessante. O precinho dela fora da promoção é R$32,99, só que ela tá aqui na campanha 14 por R$23,99. Uma coisa que eu não tenho certeza para falar para vocês, gente, é se ela é à prova d'água ou não. Na revista ela não diz que é à prova d'água, só que ela vem na embalagem essa gotinha aqui e vem escrito waterproof. Não sei se é assim que se pronuncia, que em inglês quer dizer à prova d'água. Só que eu fui perguntar para minha executiva e ela disse que não é à prova d'água. Então eu não tenho certeza para falar para vocês se é à prova d'água ou não. E essa máscara vem 10 gramas de produtos. E vamos testar, gente. Tô ansiosa. Gente, não ri de mim como eu aplico o máximo, porque eu apanho um pouquinho, gente. Só sei aplicar assim. Uma camada da máscara já deu bastante volume e ele não grudou os fiozinhos, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Vou deixar dar uma secadinha para aplicar outra camada. Bora passar mais uma. Ó, eu passei duas camadas, eu acho sim que deixou o meu cílio bem volumoso, só que eu acho que ele soltou um pouquinho mais de produto sim e tem meio que uns gruminhos ali. E ela é um pouco molhadinha, gente, porque piscando ela já transferiu pro cílio de baixo, ó. Não sei se vocês conseguem ver no cílio de baixo, tem um pouquinho de produto. Vocês conseguem ver a diferença de um olho com máscara e um sem? Então, gente, o vídeo de hoje foi bem curtinho mesmo, só para falar para vocês um pouquinho da máscara antes de vocês investir o dinheiro, né? Eu realmente acho que a limpecinho promocional R$23,99 tá um preço bom para máscara que é. Em duas camadas, meus cílios ficaram muito grandes, gostei bastante do resultado. Eu também gosto das outras máscaras dessa linha, eu acho que elas são ótimas. Eu acho que ela cumpre ali o que ela promete de separar, dar volume. Eu só acho que gruda assim um pouquinho ainda de gruminhos, assim, mas pouquinha coisa. Eu acho que vale sim a pena adquirir essa máscara. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, dá um joinha aqui. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa máscara. Se vocês já compraram, já testaram também, deixa aqui o que vocês acharam. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreva para ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E é isso, gente. Um super beijo e até a próxima!